Olá, tudo bem? Vamos conversar hoje então sobre o Pai Goriot, que faz parte da grande obra de Balzac chamada A Comédia Humana, que vai reunir romances, novelas e histórias curtas. Ele dividiu a comédia humana entre estudos analíticos, filosóficos e de costumes. E o Pai Goriot se encaixa nessa parte de costumes, especificamente em cenas da vida privada. O que é característico dessa obra de Balzac é que vários personagens aparecem em mais de uma obra, o que é bem interessante. Eles passeiam pelas histórias, então em alguma história ele pode ser um protagonista, em outro personagem pode surgir apenas como um coadjuvante. E dá para perceber bem isso no Pai Goriot. Eu nunca tinha lido nada do Balzac, mas eu percebi que alguns personagens ali teriam mais coisas a contar para a gente, sabe? Por exemplo, o personagem título, né, da título à obra, o Pai Goriot, ele tá com a história dele bem fechadinha ali, mas tem outras que você percebe que tem muito mais coisa por acontecer, mas nada que vá impedir a gente ter o um completo entendimento da obra. Mas vamos então ao enredo desse livro, que vai apresentar para a gente personagens bem interessantes que moram em uma pensão. Essa pensão chama-se Casa Vauquer, porque a dona da pensão é a senhora Vauquer. E lá tem tipos muito diferentes de Paris, pessoas jovens, pessoas mais velhas, pessoas que já estão aposentadas e outros que estão começando a vida, cheios de sonhos e aspirações. E é nessa pensão que a gente vai encontrar o personagem Pai Goriot, que é um senhor que enriqueceu graças ao trabalho dele vendendo trigo durante a Revolução Francesa por preço muito alto. Ele conseguiu um ótimo lucro, acabou ficando rico e podendo proporcionar muitos luxos e mimos às suas filhas. Lembrando que ele era viúvo, então a vida dele, o sentido da vida dele são as filhas. Ele faz tudo por elas, é uma adoração que ele tem assim muito, muito forte. E essas filhas aproveitam bem a riqueza do pai, se vestem muito bem, passeiam pelos bairros mais nobres de Paris e conseguem se casar muito bem, né, para sua época, com pessoas ricas. Uma casa assim com um banqueiro, que também é um barão, e a outra se casa com um conde. Então, uma ganha o título de baronesa e a outra de condessa. Então, lá na pensão onde mora o pai Goriot, ninguém imagina que ele tem duas filhas tão bem de vida. Na verdade, quando ele chega à pensão, ele até chega bem, com boas vestimentas, tendo uma boa renda anual, fica num quarto muito bom da pensão, mas com o passar do tempo as pessoas vão percebendo que o estilo de vida dele vai ficando cada vez mais simples. E certo dia ele vai receber a visita de uma de suas filhas, só que ninguém sabia que era filha dele. E todo mundo começa a focar, achando que era uma possível amante, que ele era um velho tarado, enfim, ele sofria assim muito lá na pensão, as pessoas gozavam bastante dele, e ele assim muito quieto, de uma forma assim até estoica, ficava assim na dele, suportava tudo. Em seguida aparece a outra filha dele, aí as fofocas aumentam cada vez mais, então supõe que ele está envolvido com drogas, bebidas, mulheres, e por isso é que cada dia ele parece estar mais simples, que o dinheiro dele está por fim, né, acabando. Mas quem descobre que não é isso que está acontecendo é um jovem que também mora na pensão, chamado Eugênio de Rastignac. Lembra que no começo do vídeo eu falei que tem alguns personagens que você percebe que tem mais coisa ali por render, por acontecer? É o caso do Eugênio Rastignac. Ele vai aparecer em outras obras do Balzac e aqui a gente percebe que a história dele ainda vai ter uma continuação. Ele é um jovem muito simples que vem do campo, só que ele também é muito ambicioso, ele sonha em ascender à sociedade. E fica sabendo que uma parente dele vive muito bem em Paris. E é assim que ele acaba descobrindo que o pai Goriot, na verdade, não é um velho tarado, não, e que aquelas duas pessoas que vinham ali eram filhas dele. Ele conhece uma das filhas do pai Goriot, indo à casa dessa prima, que ele descobre ser da sociedade, enfim. E aí ele o vê saindo pelas portas do fundo da casa dela. E quando ele menciona que ele conhece o Pai Goriot, que ele mora na mesma pensão que ele, ela fica horrorizada, o marido dela proíbe ele de voltar à casa também. Por que o motivo? Porque elas têm muita vergonha do pai, as duas irmãs. Elas só querem o dinheiro, entendeu? Então, assim, como o dinheiro estava acabando, para elas não havia mais porque o pai entrar naquela sociedade, seria uma vergonha para elas. E o marido delas também proibiram que o pai as visitasse. Então, ele vivia escondido, perguntando para as empregadas onde elas iriam para poder vê-las, enfim, uma vida muito sofrida. Mas ele não via assim, ele continuava adorando as filhas da mesma forma, mesmo sendo tratado desse jeito.
Mas o Eugênio de Rastignac, a princípio, não fica sensibilizado com a história do pai Goriot. Na verdade, ele ainda está descobrindo como as filhas o tratam. E o que ele está realmente focado é em enriquecer, entrar na sociedade, ser mais um ali naquele círculo social. Então, quando ele passa a frequentar bailes, ele percebe que ele tem que estar bem vestido, porque ali o que importa são as aparências. Então, ele envia uma carta à sua família que mora no campo, e que vive assim de forma muito simples para conseguir juntar um dinheirinho, mandar para ele lá em Paris, para ele ser um estudante, um futuro advogado. E ele ainda pede mais dinheiro para ele conseguir comprar boas roupas, né, ficar com uma aparência adequada. E lá vão a mãe e as irmãs ajudá-lo novamente, vivendo assim de forma muito simples para poder enviar algum dinheiro para ele comprar tecidos, enfim, ir até um alfaiate para fazer roupas bem bonitas. Outro personagem muito importante nessa obra chama-se Vautrin. Ele também mora nessa pensão, só que ninguém sabe muito bem do passado dele, sabe? E ele percebe que Eugênio de Rastignac é muito ambicioso, né? E ele vai se aproveitar disso para conseguir dar um golpe. Por quê? Porque na mesma pensão mora uma viúva com uma jovem que ela a trata como filha, mas na verdade essa menina ela é renegada pelo pai, né? Ele é um homem muito rico, mas ele quer destinar toda a sua fortuna ao filho e não a ela também. Sabendo disso, o Vautrin, que a gente percebe que não vale nada nessa trama, ele pensa num golpe. Então ele artimanha com outros comparsas dele o assassinato do irmão dela, para ela sim poder ficar com a fortuna. Mas para isso ela teria que se casar com um jovem que fizesse esse pacto com ele. E ele vê, né, no Eugênio de Rastignac essa pessoa. Então ele propõe a ele esse golpe e aí eles dividiriam a fortuna que ela herdaria. Só que nesse meio tempo, o Eugênio também conhece a outra filha do pai Goriot, que é a baronesa. E aí por ela ele acaba se apaixonando. Ele vê que é recíproco também e o pai Goriot percebe a aproximação dos dois e incentiva o Ilasca a se separe do marido e fique com ele. Mas claro que as coisas não acontecem assim de forma tão rápida. O pai Goriot fica doente e aí a história vai seguir com Eugênio percebendo o quanto as filhas não valorizam o pai e ele mesmo tem que fazer o papel de filho com esse senhor que ele conhece há pouco tempo. Bom, vou deixar no ar agora o que acontece, se o Eugênio de Rastignac se envolve nessa trama com o Vautrin, se eles vão ser descobertos, se não. E o pai Goriot também, se as filhas agora cuidarão dele ou continuarão da mesma forma. Enfim, eu espero que vocês leiam o livro, eu gostei bastante dessa leitura. É uma leitura leve, eu gostei também da escrita do Balzac. Ele conversa com o leitor em algumas partes do livro, é bem legal. E ele também é muito crítico a toda a sociedade da época, dá aquelas alfinetadas, mas é uma leitura muito, muito tranquila, fácil. E então, para você que está começando com os clássicos, eu indico, sim, eu gostei bastante e já vou procurar outro livro do Balzac para ler, que tenham esses personagens que eu mencionei nesse livro. Eu acho que será Ilusões Perdidas, mas você também pode deixar a sua sugestão aqui para mim embaixo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir, se inscrever aqui no canal, que logo logo eu volto falando de mais livros, tá bom? Até lá, tchau!